Quando estiver cansado, eu guio, meu bem. Nunca me canso quando faço o que gosto. Case-se comigo, Lucília, e você vai gostar. Ah, pare com isso. Me faz cócegas. Pare. O que aconteceu? Nada. Não, o Geraldo com uma crise matrimonial. Por que você não casa com ele? Porque ele não me ama. Ninguém me ama. Olha que maravilha, o perfume da montanha. Realmente só sinto o cheiro das vacas. É, pois é, o nosso casamento é impossível. Não temos os mesmos gostos. Você quer dizer, os mesmos olfatos. Olha, todo mundo... Ah, há quanto tempo não vi o sol nascer na montanha? Um ar leve. Frio. Que diferença. Fumaça de cigarro, barulho da música. Agora é isso. Sol, verde, silêncio, paz. Isso desintoxica. Não seja piegas, Lucília. Se as botas te aborrecem tanto, por que é que vive nelas? Por quê? Exatamente isso que eu me pergunto. Que sentido tem a nossa vida? Quem somos? Para onde vamos? Nós vamos para o rio, preferimos o mar. Lucília tem razão. Claro, para você, Lucília tem sempre razão. Precisamos ter mais contato com a natureza. A cidade é um veneno. Adoro veneno. Bem, agora que já vimos o sol nascer na montanha como Lucília queria, vamos para o mar? Vamos. Uma boa pisada e nós pegamos uma praia antes do almoço. Bem, vocês podem ir, mas eu fico. Mas, Lucília, o que vamos fazer aqui? Fora de estação é horrível. Vamos não, eu fico mais sozinha. Ei, gente, que tal um cafezinho antes de irmos embora? E então, está decidida mesmo? É, preciso de ar, de sossego. Diga logo que se aborrece comigo. Não só com você, Geraldo. E quando é que volta? No sábado, na sexta-feira, não sei. Quer que eu venha buscar? Não, voltarei de trem. Não, mas por favor, não façamos projetos. Quero me sentir livre. Geraldo, Lucília, já está na hora, vamos embora. Como é, fizeram as pazes? Ah, nós nunca brigamos. Então, vamos. Geraldo está com vocês, eu fico. Bom, você que sabe. Que pena. Ah, que coisa. Parece que eu vou ficar aqui a vida toda. Até a vista para vocês. Até, Geraldo. A sua amiga mandou. Disse que é para a senhora desintoxicar-se. Pode buscar as malas. Descansei da viagem. Amanhã começarei vida nova. Quero andar a cavalo, jogar tênis, quero fazer tudo. Ótimo. Aqui. Deseja alguma coisa? Sherry. Sherry para a senhora. Como tem passado as senhoras, bem? Quem será? Não tem aliança. Viu como ela nos olhou? Que descarado. Modo? Não. Certo. Foi este. Uhum. Olha quem está aí. Que indecência. Tinham garantido que ela não entrava mais aqui. Vamos falar com o gerente. Viu aquelas duas bruxas que saíram resmungando? Passam tempo falando mal da vida alheia. Vi. Fizeram a mesma coisa comigo. Incrível como piorou o ambiente nesses últimos tempos. Só mesmo indo para a Europa.
A senhora deseja. O senhor já viu quem está aí? Que vergonha. Ah, calma, calma. Eu tomarei todas as providências. Você poderia imaginar um garçom como este em Paris? Mas que Paris. Em Marselha a gente encontra um garçom tão grosseiro. É. Desculpe incomodar esta hora, mas a dona Olga está aqui novamente. Por favor, venha, venha depressa, sim. Todas as minhas viagens, eu viajei muito. Nunca vi um serviço tão decadente. Ah, meu Deus. Pensar que uma hora dessa eu poderia estar na Côte d'Azur. Tudo é tão monótono neste lugar. Estou com vontade de mudar para o Rio. Por que você não vem comigo amanhã? Mas eu cheguei hoje. Tanto melhor. Vamos, vamos depressa. Sabe, ficar aqui pode até ser perigoso. A gente precisa ter sempre os olhos abertos. Não esbarrar com algum doente. Mas há muitos aqui? Muitos? Bem, se vê que você chegou hoje. Todos. Está vendo aquelas moças do piano? Aqueles dois no balcão? Mas aqueles também? São os casos mais tristes. E também mais perigosos. Goiaba. Goiaba? Bonita por fora, bichada por dentro. Eu pensei que os doentes aqui vivessem isolados. Sim. Eu que dizem aos turistas. Mas eu lhe garanto, nesta sala, só há duas pessoas com saúde. Você e eu. Telefone para a senhora. Vamos, Olga. Você bem sabe que não gosto de encontrá-la aqui. Quanta gentileza. Você parece que já está com ciúmes. Afinal, não somos casados. Telefonista. Alô? Alô, telefonista? Não compreendo. Me chamaram ao telefone e ninguém atende. Devem ter sido linhas cruzadas. Aquela senhora. Que senhora? A que estava comigo. Sinto muito, mas não reparei. Nem me despedi dela. Não se preocupe, minha senhora. Aqui cedo ou tarde, todo mundo acaba por se encontrar. Ah, perdão, ia me esquecendo de uma pequena formalidade. Todas as pessoas que desejarem ficar aqui por mais de 2 dias têm que fazer uma visitinha ao nosso doutor Celso. Ah, para não me esquecer. Estou tão distraída. Me diga uma coisa, o que se faz aqui num dia como esse? Os moços jogam pingue-pongue, as senhoras jogam um canastra e as velhas fazem tricô. Perdoe-me, senhoras. A senhora deseja jogar? Não, muito obrigada. Detesto o jogo de cartas. Bom dia. Bom dia. Você quer tocar? Não. Como é seu nome? Cuca. Cuca? Você gosta de piano? Você vai continuar tocando? Vai. Então toca. Doutor Celso, com uma chuva dessa, ela pode ter uma recaída.
Eu não disse? Mas eu não sou doente. Eu vim para uma visita de controle. Oh, queria desculpar. Doutor Celso, visita de controle. Bom dia. Bom dia. Visita de controle, pois não? Exatamente. Seu nome, por favor? Lucília, da Mota Cardoso. Quando chegou? Ontem. Ontem? Sim. Meus parabéns. Em geral, você não chama e ninguém se apresenta. Bem, para dizer a verdade, eu só vim porque estava chovendo. Assim como teria ido a um cinema? Mais ou menos. Então esperemos que o filme divirta. Não fume agora, por favor. É seu? Não. É uma história engraçada. Uma senhora esqueceu na minha mesa no bar do hotel. Quem? Aí é que está o mistério. Desapareceu de repente. Só ficou o isqueiro. A senhora quer fazer um favor? Pois não. E daí perguntou ao gerente e ele garantiu que não sabia nada. É, é isso mesmo. Como foi que o senhor adivinhou? Segredo profissional. Ah, quer dizer que aquela moça... Exatamente. É uma cliente minha. Ah, então foi por isso que o gerente... É. Entre o mundo dos sãos e dos doentes, aqui existe uma barreira. E como é que ela está agora? Como pode estar uma doente que bebe, fuma e não obedece às ordens do médico? Não. Respire forte, por favor. Mais forte. Respire fundo. Mais fundo. Prenda a respiração. Assim. Expire. Agora tossa. Volte, por favor. Tosse muito? Sim. É do cigarro. Expire. Sente-se cansada pela tarde? Ah, mais ou menos. Mas vivo com o sono atrasado. Não se esqueça, doutor, que é só uma visita de controle. Eu estou muito bem. Por favor, respire até eu mandar parar. Bobagem. 37. 37,5. Viva! Ganhei! Não disse que estava pior que todas? Chega! Pare com essa vitrola! Deixe Belinha em paz. Eu também preciso de paz. É que não temos outra coisa. Por causa de tanta paz que eu fujo de vez em quando.
Lembra-se daquela noite no hotel? Engraçado. Quando eu vim para Campos, era isso que eu procurava. Paz. Paz é com mais pessoas de bem. Cacete. Combina com a Elza. Não sou uma de outra tenta. Não vai almoçar? Não, não tenho vontade. Descanso. O que aconteceu dessa vez? Lucília fez alguma das suas? Olga tomou pileque. Que palavra é essa? Ô, doutor Celso, não sou mais uma criança. Às vezes eu também tenho desejo de experimentar. Para esquecer os meus desgostos. Bom, então vou lhe dar uma coisa que a fará esquecer todos os seus desgostos. Também os de amor? Também os de amor. Feche os olhos. Pode abrir. Estou precisando de uma enfermeira, Lucília. Ah, eu não dou para isso, doutor. Peça a Elza. Vamos, Lucília, faça alguma coisa de útil. O que é que você estava fazendo com as malas? Nada, doutor. De vez em quando eu preciso arejá-las. Pulso fraco. Então você resolveu mesmo ir embora? A injeção está pronta, doutor. Você não pode ir, Lucília. Seja razoável. Há muito tempo que eu venho sendo razoável. E com que resultado? Aqui ninguém tem pressa. Você vai sarar. É uma questão de tempo e de boa vontade. Eu não tenho tempo, doutor Celso. Se você me ajudar, eu ajudarei. Como? Como injeção? Sou apenas um médico. O que é que você pretende de mim? Milagre? Não, não acredito em milagre, doutor Celso. Precisamos conversar com calma, Lucília. Agora não posso, mas até a noite prometa que não decidirá nada. Não, não adianta, doutor. Eu sou teimosa. Até já tenho os bilhetes. Eu também sou teimoso. À noite virei aqui. Promete? Prometo. Olivinha, minha noiva. Ficará para outra vez, doutor. Não esperava. Quis fazer uma surpresa. Antecipei as férias e interrompi o idilio. Boba, é uma paciente. Como se chama? Lucília. Entra. O que você está fazendo aí? As malas. Não está vendo? Mas você não pode ir embora assim, sem ordem do doutor Celso. Ah, doutor Celso. Doutor Celso. Para vocês, esse doutorzinho é papa. E dona Sofia? Ela não acredita. Acho que eu acabo mudando de ideia. Vou sentir a sua falta, Lucília. Coitado, meu pai. Ia me esquecendo dele. Ah, no fundo, bem que ele merecia. Sempre se esqueceu de mim. Deve ser o táxi. Quer dizer para o chofer vir buscar as malas. Então você vai mesmo. Tem alguma coisa para São Paulo? Algum recado? Livros? Essa? Essa aí. Afinal, o que que há? Ninguém morreu. E isso você não vai levar? Não, não me servirá mais. Guarde para você. O meu melhor retrato. Fique boa, Elza. Pode deixar aí. Por favor, quando é que sai? Daqui a 15 minutos. Mesmo levo.
Cafezinho. Um conhaque. Francês. Desculpe, mas só nacional. Também veio no trem de Pinda? Não. Vou-me embora com ele. Sorte. Eu cheguei agora e já queria voltar. Nos primeiros tempos, tudo parece tão bom. A paz, o verde, o silêncio. Depois se começa a ter saudade da cidade, do céu sujo, dos ruídos de trânsito. Quando eu vim para cá, era isso que eu procurava. Solidão. Não basta vir para a montanha para encontrar sossego. É coisa que não se aluga por 3 meses como um chalé. E o senhor? O que espera encontrar aqui? Eu? Nada. Afinal, não sou eu quem escolhe. Há muito tempo. São as circunstâncias. Às vezes, para escolher, é preciso muita coragem. E dinheiro. Parece que o senhor gosta de me confundir. Eu? Por quê? A senhora vai, eu chego. Por que se preocupa? O meu trem. Quatro e meia da tarde. Véspera de Natal, o primeiro que passamos juntas. Depois da minha fuga fracassada, estamos nos dando melhor. Deixei até que me fizessem o pneumotórax. Que mais? Temperatura 37,2. Só. E assim, amigos ouvintes, damos por terminada mais essa transmissão, que voltará ao ar, se Deus quiser, na próxima quarta-feira. Pronto, com esse gravador acabou-se o nosso sossego. Que presente de Natal. Seus pais bem que podiam dar outra coisa qualquer. Uma boneca, por exemplo. Boneca? Eu tenho 16 anos. Eu mando rolo para eles e é como se estivesse em casa. Bem, agora podemos ir, não é? Preciso andar. Ei, eu vou com você. Até logo. Eu fico. Pronto, terminou. Quer ver? A minha cara? Não, obrigado. Mas não se trata de sua cara. Não fale, já sei. A minha arte lhe interessa ainda menos. Tá bem. Existe alguma coisa que o interesse? A estupidez humana. Eu vou dar um passeio, quer vir? Não, tenho mais o que fazer. Eu preciso acabar o segundo capítulo do meu romance. Escreve aqui? Aqui, por quê? Mas se não tem lápis nem papel? E você acha que o romance se escreve com lápis e papel? É com isto que se escreve. Quando está escrito aqui, o resto vem sozinho. É só um trabalho de cópia. Bem, então, bom trabalho. Vamos andando. Hoje não quero pensar na morte. Estou bem. Deve ser o pneu. Mais 5 minutos e chegamos na cascata. Pronto. A doença é mais forte do que nós. Não gosto de ser esquecida. Não se assuste, sou moça. Olhe bem, nunca viu? O que é que você tem?
me diga que ficou encabulada. Não. Vi aquela olivinha esbanjando saúde. De repente lembrei-me da minha magreza. Me senti tão feia, tão pobre. Vamos embora. O assunto é banal. A paisagem não tem perspectiva e as figurinhas nem parecem jeito. Não tive tempo de pintá-las. Agora eu preciso que vocês me arranjem assunto mais interessante. Nós? Gostaria de fazer o seu retrato. Tenho certeza que desta vez faria um bom quadro. Uhum. Meu retrato não. É impossível. Por que é impossível? Eu não tenho tempo. Tenho muito o que fazer. Vamos, Lucília, já é tarde. Deve... Por que é que você fugiu dele? Você parece que gosta de fazer de boba. Não vê que somos doentes, que as pessoas sentem horror a nós? Mas é o Flávio. Vive na sala de espera do Dr. Celso. Ele também é doente. Ah, doutor, chegou na hora. Já estamos cansados. Estou bom. Onde é que estiveram, hein? Na cascata, assistindo ao banho da ninfa. Que ninfa? É escultural. Talvez um pouco cadeiruda. Já viu a Olivinha nua, doutor? Preciso da ajuda de vocês para distribuir brinquedos às crianças do sanatório. Com muito prazer, doutor. Comigo não conte, doutor. Detesto a beneficência. É humilhante para quem a faz. Esta é a sua lista. E esta é a sua. Obrigada. Oh, obrigada pela honra, doutor. Por que não procura a Olivinha? É tão exuberante, piedosa. Deixe comigo, doutor. E esse aqui é seu. Tudo bem? Está contente? Bom, ótimo. Até logo para você. Até logo, então. Até logo. Sobrou um. Bruno Silveira. Oh, sim. Venha comigo. Irmã Tereza, o doutor Nilton está chamando. Desculpe, mas tenho que deixá-la. É só seguir em frente. Obrigada. Pode me dizer onde posso encontrar Bruno Silveira? Silveira? Bruno Silveira? Ah, sim. É aqui. Quinta Enfermaria, Leito 9. Obrigada. Eu estava procurando um menino. Bruno Silveira. Mas parece que vi um fantasma. Sente-se, por favor. Um presente? Não. Não, é para ele. Para o menino. Não, o meu xará. Deixa que eu mesmo entrego. Bruno Silveira, 12 anos. Terceira enfermaria ao lado. Tuberculose óssea. Engraçado. Os ricos só se comovem com as crianças doentes. E os adultos? Não existem também os adultos? Doentes, pobres e o que é pior, adultos. Eu também sou doente. Mas rica. Os pobres, quando são doentes e adultos, deveriam morrer.
Seria um bom presente também para mim. Mas para uma criança com tuberculose óssea, não lhe parece um pouco inoportuno? O senhor tem o dom de me confundir sempre. Sempre? É a segunda vez que nos vemos? Segunda vez. A mesinha do canto estava com um vestido cinza. É. Uma boina azul nas mãos. Uma bolsa de couro marrom. Uh-huh. E tinha ainda uma maleta. Um necessaire. Pois é, um necessaire. E tomava um cafezinho. É. E você é um conhaque. Não esqueceu nada. Você estava partindo. E você estava chegando. Pobre, doente, cheio de ressentimentos. E agora? Agora você está aqui. Mas eu prefiro ficar sozinho. Por quê? Porque não posso apaixonar-me. O amor é uma fraqueza e eu já tenho duas. A doença e a pobreza. Feliz Natal, Bruno. Bruno. E você? Lucília. Feliz Natal, Lucília. Nós nos veremos outra vez. Quem sabe? Adeus. A forma está montada? Tá. Bem, quando estiver pronto, regamos com o rum. Vá. Toma, leme. O forno está quente? Está sim. Ai, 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 ai. Matei. Ih, já foi queimar, já sabia. Ui, ah, mas que porcaria. Vamos lavar a mão. Está doendo? Uhum. Toma. Vamos. Calma. Olha, eu tomo cuidado para não queimar. Pode deixar. Ui. Estou cansada. Vem cá, dona José, vem cá. Se você for bonzinho, depois lhe dou um pedacinho de torta. Pois é, a gente trabalhando e você, respondendo aos votos de ano novo. Tem um noivo, papai, mamãe, um irmãozinho de 13 anos. Esse ano eu não recebi nenhum cartão. Daqui a pouco você vai provar a minha sinceridade, certo ou não? Quem foi que fecha? Dona Lucília. Doce engorda. Querer buscar o meu chale no quarto, Firmina? E o doce? Não se incomode, eu fico. A última. Você sempre cumpre o seu dever, mesmo no primeiro dia do ano. Para mim, todos os dias são iguais, um passo a mais para a cura. É, tem razão. A gente precisa pensar em sarar. Para quê? Ora. Seu noivo te ama? Sim, acho que sim. Nós nos amamos. Nós nos amamos. É, você precisa mesmo sarar. Lucília. Doutor Celso, bem-vindo. Vamos mudar de roupa. Passaram as tristezas? Passaram. Vamos encontrar o doutor Celso? É o primeiro homem que vem nos fazer votos. Sabe que dá sorte? Vamos. Feliz ano novo. Hoje eu lhes trouxe visitas. Oh, como vai? Bem, obrigado. O senhor não desce, doutora? Hoje eu fiz uma torta. Talvez volte mais tarde. Até logo. Vamos entrar?
senhor fez bem vir, doutor Celso. Estou me sentindo tão esquisita. Acorda, piteira. Doutor Celso já foi embora. Essa é Belinha, nossa caçula. Este é Flávio, pintor. Como vai? Este é Bruno. Quer dar uma espiadinha no doce? Aceita uma xícara de chá? Nada de chá nem café. Ordens do Dr. Celso. Obrigado, aceito o chá. Foi você quem pôs esse disco? Não, foi Belinha. Gosto. Por que você veio? Para o retrato. Sabe, eu sou teimoso. Não esperava você. Eu não esperava encontrá-la aqui. Eu estava com ele. Então nos encontramos por acaso. Pela terceira vez. Quer dançar? Eu não danço há mais de um ano. Eu nunca dancei. É a primeira vez que vejo Lucília simpatizar com alguém. Uma vitória para o seu amigo. Há meses que Bruno só me fala nela. Desde quando encontrou na estação. Por favor, se não sai da luz. Vamos tomar chá? Vamos. Deve ser o pneu. É, no princípio impressiona. Mas depois a gente se acostuma. A gente se acostuma com tudo. Também de pensar dia e noite na mesma pessoa. Quando poderei vê-la de novo? Há três noites que a tosse me impede de dormir. Já provou as gotas de Silfion? Claro. Receita do Dr. Celso para todos. Hoje eu vi a minha primeira radiografia. Até que o coração estava meio camuflado. Às vezes a solidão me mete medo. Penso que nunca mais ficarei boa. Penso na morte. Todos nós pensamos na morte. Você também? Não tenho tempo. Só penso em você, sem parar. Quando poderei vê-la de novo? Todos os dias. O chá está pronto. Vamos. Feliz ano novo para todos. Ah, é que bom. Torta ou rum? Minha especialidade. Pode bem. Ah, infelizmente faltou rum. Não coma. Está intragável. Liniana, traga a torta. Ué, a torta? Fui à cidade comprar, quando vi vocês duas na cozinha. Ah, essa sim. Agora eu preciso pôr fogo no rum. Algum de vocês tem um fósforo? Não, não fumo. Ah, é verdade. Firmiana, traga o fósforo. E apague a luz. Podem continuar. Eu volto já. Vamos, acenda um fogo. Estão levando o Alvo embora. Talvez seja melhor assim. O sanatório é obrigado a me curar. Saindo pelos fundos. Não quero acender. Tinha mais medo de lá que do inferno. Me dá os fósforos. Feliz ano novo. Feliz ano novo. Feliz ano novo. Feliz ano novo. Feliz ano novo.
então, doutor? O pneu deu bons resultados. Levando uma vida de absoluto repouso, seguindo todas as prescrições e fazendo o pneu semanalmente. Daqui a quantos anos estarei curada? Estará curada, Lucília. Isto é que é importante. Vê, está na minha hora. Até logo, doutor. Sobretudo, nada de emoções, Lucília. De nenhuma espécie. É preciso cuidar do coração como quem cuida dos pulmões. Lucília. Daqui a 3 meses, Bruno será curado do sanatório. Daqui a 3 meses, a separação será muito pior. Daqui a 3 meses será a primavera, o tempo das floradas. Das hemoptises. Desculpe, Lucília, mas eu tinha que preveni-la. Na nossa primeira viagem. Uma viagem de 15 quilômetros, de Abernethy até Bom Sucesso. Não, Bruno. É tudo tão maravilhoso. Gostaria de viver uma tarde como os outros, Bruno. Eu quero ser feliz. Eu preciso ser feliz. Eu me desço aqui. Me chama Toyo Nagasaki. Se um de nós dois fosse bom, estaríamos separados pelo medo do contágio. Se eu sarar, não terei medo nenhum. Mas eu terei. Por você. Nada de café, nada de cigarro, nada de nada, eu sei. Não devemos. Oh, mas hoje eu não quero pensar nisso. Me ajude, Bruno, por favor. Nós não somos doentes. Somos turistas. Ficaremos aqui uma semana. Sim, uma ou duas. Tão alegre e tranquilo, não é? Jogaremos tênis todas as manhãs. À tarde andaremos a cavalo. E eu escreverei o meu romance. Há muito tempo que eu tenho aqui. Você ficará famoso. Vai ser um romance revolucionário, super polêmico. Vou chamá-lo o Matadouro. Extraordinário, impressionante. Impressionante, isto é o que eu quero. Lançar uma bomba sobre esse país sonolento. Ficaremos ricos. Iremos pescar na Flórida. Ver as touradas em Pamplona. E depois você poderá escrever um livro sobre os touros. E outro sobre a pesca. Setembro em Veneza. Outubro em Paris. Novembro em Pago Pago. Dezembro no inferno. Isto é, em Campos, no sanatório. Onde não jogaremos tênis nem andaremos a cavalo. Mas onde você poderá escrever o seu romance? Ao morrer. Você escreverá, Bruno, tenha certeza. Onde? Na enfermaria? Com 15 pessoas que tossem, se lamentam, só falam em mulheres, em hemoptises. Pague, vamos embora. Depressa, depois eu explico. É rum pernô e suco de laranja. Mais pernô do que outra coisa. Lucília! Mas que extraordinária coincidência. Como vai, Luísa? Tudo bem, mas você? O que foi que aconteceu com seu cabelo? Cresceu. Existência ali, sim. Quem foi que aconselhou? A propósito, não me apresenta? Temos muita pressa. Oh, desculpe, o cigarro te incomoda. Não, imagine. Por quê? Mas você não devia. Faz mal pra você. Estive com o Geraldo. Coitado. Foi um golpe para ele. O quê? Bem, eu queria dizer entre vocês dois. Entre nós o quê? Geraldo gostava muito de você.
mas nunca veio me visitar. Se tivesse chamado... Eu não chamo ninguém. Você foi sempre muito orgulhosa, querida. Assim acabará por ficar sozinha. Eu digo isso para o seu próprio bem. Obrigada, meu bem. Eu sei que você tem bom coração. Até demais. Por isso você nunca ficará sozinha. Até vista. Com quem você está falando? 10 por 1 que você não adivinha. Com Lucília. Lucília? Ela mesma lá embaixo. E ele quem é? Rapaz interessante. Um pouco tipo. Como todas as coisas que agradam a Lucília. Olha. Parece um camelô. Falta pernô. O que é com você? Nada, imagine. Desculpe se não apresentei. Fiquei tão atrapalhada. É natural, na minha companhia, diante de pessoas de seu mundo. Com Geraldo seria diferente. Você se incomoda com o Geraldo, Bruno? O único Geraldo que me incomoda é o meu vizinho de enfermaria. E passa as noites gemendo. Bruno! Bruno! Você não compreende. Tem razão. Na minha idade, ainda não compreendi qual é o meu lugar. Seu lugar é perto de mim. Meu lugar hoje é o leito número 9, numa enfermaria do sanatório. Bruno, eu te amo. Eu também, Lucília. Mas até quando vai durar? Ou até você sarar? Eu nunca ficarei boa. Não quero que fale assim. Aluga. Vieram visitar a casa? Sim, senhor. Entre, por favor. Eu já estava para ir embora. Até agora não veio ninguém. É natural, a casa é bastante retirada. Então, me dá licença? Vou lá fora ligar o gerador. Quer continuar a brincar de turista? Vamos visitar a casa? Poderíamos pôr essa mesa de trabalho aqui. Perto da janela, bastante luz. Só posso trabalhar com luz elétrica. Enquanto você trabalha, poderia ficar ali naquela poltrona, lendo, olhando para você. Eu nunca pude escrever com alguém olhando para mim. Será que a luz já está ligada? Poremos o abajur ali. Acho que vai chover o dia todo. Por favor, a expressão que eu quero pintar não é essa. Por que isso? Errou? Não. Escrevi bobagem e me arrependi. Os doentes sempre exageram. Minha filha, o que você está fazendo? Vou sair. Onde é que você vai? Isso é da minha conta. Como quiser. Mas enquanto chover, você não sai. Então, quer conhecer a Turquinha? Não. Paciência, paciência. Logo vai parar a chuva. Obrigada por ter vindo, doutor. Temos mais uma filhinha, Turquinha. Meus parabéns. E Lucília, como está? Está bem. Está no quarto. Queria sair, mas eu não deixei. Fez muito bem. Entremos na cova do leão. Lucília. Lucília. Thank you.
você veio? Aham. Uh-huh. Vamos, Vicente. Aonde? Você vai ver. Me prometa de não falar mais loucuras. Se eu prometesse, você não gostaria mais de mim. Você está com febre. É melhor voltar. Não. Já estamos quase chegando. Abra, por favor. Não quer abrir? Gosta? E quero dizer isso, Lucia. A sua nova casa. Gosta? Nosso amor e uma cabana. Oh, Bruno. Por favor. Não posso. Claro que pode. Aqui você poderá trabalhar, escrever. Primeira vez que alguém se interessa por mim. Nem sei o que dizer. Não, não, não. Não diga nada. As palavras estragam tudo. Nós não precisamos delas. Vamos festejar? Quer abrir? Pronto? Vem cá, perto do fogo. Mas... vai lhe fazer mal. Não, não pode fazer mal. Estou tão feliz. Você fez uma loucura. Eu sei. Por quê? Doutor Celso, Bruno Silveira. Diz que o senhor o espera. Mande entrar. Faz favor. Não vai, doutor, tá bom? Sente-se. Conhece? É uma radiografia? É o retrato de Lucília. Ou melhor, da doença dela. Piorou muito nas últimas semanas. Mas ela fez o pneu? O pneu não basta. Precisava que ela seguisse todos os meus conselhos. Lucília é maior de idade, doutor. Pense bem, Bruno. Lucília terá que ficar aqui por muitos anos ainda. O tempo não interessa, doutor. Nós nos amamos. Talvez o senhor não possa compreender. Você já podia ter tido alta. Suas lesões estão quase cicatrizadas. Deveria mandá-lo embora. Eu não posso ir embora, doutor. Já saí do sanatório, espontaneamente. Doutor Celso, está só? Está, sim. Escolhi a data. Daqui a 3 meses. De quê? Do nosso casamento. É assim que você recebe a sua noiva? Olivinha, você refletiu bem? Será uma grande festa ao ar livre. Flores por todo lado. Foi por isso que escolhi a primavera. Tempo da florada. Se você não acabar logo esse quadro, vai ter que mudar o fundo mais uma vez. É o seu rosto que muda continuamente. Para melhor? Nesses últimos meses, você se tornou ainda mais bonita. Bem se vê que você está sarando. Você já viu Grinalda mais linda? Linda. Parece que eu estou vendo. Coroada de flores, subindo ao altar. Sabe que o Dr. Celso vai se casar? Mais um que se vai no fim das férias. O Dr. Celso nunca teria coragem de deixar esses doentes. Confesse, quando se trata de escolher, cada um só pensa em si próprio. Hoje em diante só pintarei paisagens. As paisagens ficam. E a gente não se apaixona por elas. Esperei você 2 horas. O que aconteceu? Chá, café, biscoito, goiabada. Tem folhas de papel ao maço.
E esqueci alguma coisa? Uh-huh. O quê? Um beijo. Não, agora não. Agora preciso fazer o chá. E isso é tão importante assim? É claro, os escritores tomam muito chá quando trabalham, você não sabia? Onde é que você aprendeu isso? Com você, durante esses 3 meses. Não, vá, seja útil, põe a xícara na mesa. Acabou? O quê? O capítulo. Por que não me pergunta se terminei o romance? Já acabou? Engraçado, vocês mulheres pensam que escrever romance é como fazer tricô. Um ponto depois do outro. Ora, Bruno. O romance é como uma doença. Penetra lentamente dentro de nós, cada vez mais. Não adianta se opor nem estimular. Basta abandonar-se, simplesmente. Bom, que comparação de mau gosto. Por que não disse que romance é como amor? O amor também é uma doença. Mudei o título. Por que? Era tão bom, tão forte. Já existe um matador de Zola. Vou chamá-lo a radiografia. Por quê? É mais expressivo. Você acha? Sim, a radiografia dos sentimentos. A radiografia das mentiras, das hipocrisias. O retrato da alma com seus erros, suas fraquezas, seus ressentimentos. Ah, isso é muito complicado. A vida é uma coisa tão simples. Para mim nunca foi simples. Foi tudo tão difícil. E ainda é? Agora mais do que nunca. Eu sarei, Lucy. E você não está contente? Oh, oh, Bruno. Isso significa que você pode ir embora. Me beije, Bruno. Esse é o nosso último beijo. Lucy. Não? Lucy. Sim, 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 eu sei. Eu sei que você gosta de mim. E é isso que eu quero, seu amor. Eu defenderei esse amor contra tudo. Contra a sua saúde. Contra a minha doença. A minha doença. Pronto. Não existe mais. Acabou. Venha dançar, Bruno. Sabe, Bruno, desde que te conheço, eu não tenho mais medo de nada. Nem da morte. Não se preocupe, temos 12 chapas. Tá, Bruno. Sinto-me tão feliz. Sorria. Esta aqui, ó. E antes não havia. Se continua assim, acaba se matando. Servirá a festa de Belinha esta noite? Preciso lhe dar um conselho, Lucília. Eu sou fraco, doutor. Daqui a 2 meses só terá uma saída. A morte. A toracoplastia.
para ficar com o Turquinha. Para que todos tenham piedade de mim. Não, muito obrigada. O senhor virá a festa? Claro. Sozinho? Com Olivinha. Você não gosta dela, não é? Quando se casam? Breve. E depois o senhor irá embora? Certamente. Pena. Aqui o senhor é uma espécie de estímulo para as moças românticas. Mas você não é romântica, que eu saiba. Não. Só tuberculosa. Mas a gente está demorando. Belinha precisa de ajuda. Ela quer você. Se o Flávio chegar, diga que eu volto já, sim? Tá. Pelo menos não há perigo de pilhete. Tem uma garrafa de uísque na cozinha. É? Para as visitas. Eu vou ver se Belinha já está pronta. Música, Lucília, para alegrar o ambiente. Olga, Olga! Oh, que bom, Olga, você aqui. Pensar que uma hora dessas eu poderia estar na Côte d'Azur. Como o tempo passou? Não. Os meus bichinhos estão um pouco mais gastos. Assim como o resto. Você tem passado bem lá? Nada de álcool, nada de fumo, nada de palavrões. Você parece uma festa do Exército da Salvação. Será que eu tomo um copo de laranjada? Não, muito obrigada. Renunciei a toda a espécie de líquido. É mais digno. Pena. Belinha festejar o aniversário aqui. Em Campos. Por quê? Na cidade, todos os lugares são iguais. O que importa é a música. Uma valsa, laranjada, os 16 anos. Libertar-se da promessa de vestir sempre branco. Está ótimo. É esquisito. Entrou o sete de paus. Quando entra o sete, sempre acontece alguma coisa. Ele me prometeu a primeira dança. Espere. A primeira rosa da sua roseira. Então, é aquele? É. É Moacir. O meu noivo. Oh. Que horas são? 10:30. Certo, não vem mais. Vem, sim. Rei e a rainha de copas. Ele vem. É matemático. Queria dançar um baião. Eu prefiro um blue. Cansa menos. Desculpe. Sinto-me tão bem hoje. O que é que você está fazendo aí? A festa é sua. Candidato, minha primeira dança. Estou esperando o doutor Celso. Um minuto de atenção, por favor. Estão todos aqui? Um, dois, três. Vamos fazer o jogo das cadeiras. Ora. Firmina, traga as cadeiras. Sete. Dona Sofia, nós não temos nenhuma vontade de brincar. Vocês não imaginam como é divertido. Quem não sabe o jogo das cadeiras? Eu. Ah, a mocidade de hoje não sabe se divertir. Eu não vemos, todos em fila. Em frente às cadeiras. Estão todos aqui? Estamos, senhora. É muito fácil. Eu ponho um disco na vitrola e vocês começam a andar em volta das cadeiras. Quando eu levantar a agulha, todos se sentam. Quem ficar de pé está eliminado. E depois? Depois, tira-se uma cadeira e continua o jogo, até ficar uma cadeira só para dois concorrentes. Você pode brincar sentada, dona Sofia. Temos, temos. Deixe de brincadeira. Levante-se. Estão todos prontos? Ah, então comecemos. Vamos, vamos, vamos.
Você também quer brincar, doutor Celso? Não, obrigado. Eu vou ficar assistindo e torcendo por você. Boa noite. Boa noite. Você conhece? Ouvi dizer que o senhor é um escritor. Uhum. Curioso, não é? Pelo aspecto, eu diria um esportista. Um escritor também pode fazer esporte. O senhor tem a conformação de um jogador de tênis. Ombros largos, pernas compridas. Já o estou vendo na quadra com uma raquete na mão. Por que não convida para nadar? Hum? Assim não haverá roupa que atrapalhe seu exame. Sinto muito, Lucília. Por que o senhor a trouxe aqui, doutor? Tenha paciência, por favor. O que é que você vai fazer? Tomar um calmante. Detesto a sua noiva. Você não haverá mais. Vamos anunciar hoje o nosso casamento. Hoje à noite? No aniversário de Belinha. Meus parabéns, doutor. Ela vai ficar muito feliz. Não tinha pensado nisso. Ninguém pensa nos outros. Nunca. Preocupado? Não, não. Admirei o seu estilo na piscina. Maravilhoso. Ai, que festa formidável. Sabe do meu casamento com o Celso? Sei. Dessa vez é definitivo. Vamos embora de campo no fim do mês. Seu Bruno é irresistível, hein? A sua Olivinha também. Vê-se logo que tem saúde. Fazem um belo par. Nós não fazemos um belo par também? Não, doutor. Eu não sou irresistível. Telefonarei no dia da festa. A minha casa é um pouco mais divertida. Leve-a daqui, senão acabo fazendo uma cena. Desculpe se os interrompo. Do que é que vocês falavam? De literatura ou de halterofilismo? Está querendo implicar? Não, por favor, imagine. Eu também estava admirando os seus músculos, o seu porte, a sua saúde. O que é que você queria? Que eu adoecesse de novo? Só para contentá-la? Desculpe. Tem razão. Você não pode adoecer só para me contentar. Lucília, por favor. Lucília. Não tem medo do contágio? Quando é que você vai anunciar o nosso casamento? Esta noite não. Você bem sabe que é o aniversário de Belinha. Ah, estou cansada de Belinha, de Lucília, do sanatório e de tuberculose. Ajude Belinha, dona Sofia. Agora podem dançar. Então. Quer dar-me a honra da primeira dança? Quer me levar até o carro? Não,
Secretária Municipal, por favor. Mande uma ambulância, pensão de Dona Sofia. Põe a valsa. Ela não quer que a festa acabe. Belinha morreu. Sinto tão fraca, doutor. Eu ficaria horas e horas imóvel, como Dom José. Cristiana, coitado, tão sozinho. Por que não fica alguns dias na cama? Ah, é horrível ficar na cama. A gente tem certas ideias. Repouse por alguns dias, Lucília, e logo ficará melhor. Amanhã virei visitá-la. Eu acompanho, doutor. Doutor, não esqueça de mim. É grave, doutor. Eu já esperava por essa crise. A morte de Belinha veio dar o golpe de graça. Então? Toracoplastia, talvez. Mas Lucília nem quer ouvir falar nisso. Eu poderia fazer alguma coisa? Você não pode fazer nada, Elsa. Você deve ir embora. Nunca pensei que fosse tão triste, Sara. Elsa! Até amanhã, doutor. Obrigada. É melhor ir para a cama. Acho que estou com febre. Estou com a cabeça girando. Alô? Para você. Alô? Obrigada, Elza. Eu posso atender sozinha. Pronto, meu bem. Estou bem, obrigada. Fez bem telefonar. Eu estava me sentindo tão só. Vou chegar atrasado, por isso eu telefonei. Não se preocupe, meu bem. Mas não demore muito, viu? Bruno, você me quer bem? Claro, meu bem. Diga, então. Quero, Lucília. Venha depressa, querido. Tá bem. Então? Acho que irei. Flávio me emprestará o smoking. Estou horrível, não, Elsa? Não estou? Ih, você assim acaba piorando mesmo. Quer o chale para se cobrir? Quero batom e escova. Ah. Anda, molenga. Ô, criatura, ali na cômoda, na sua frente. Pronto, batom. Você é uma vampira mesmo. Está sempre se queixando de dores, quase não pode andar. Ah. E agora só por causa dele, esquece doenças, esquece cansaço, esquece tudo, não é? Se eu fosse como você, com saúde como você, tranquila como você, noiva como você, não precisaria de nada disso. Tenho medo, Elsa. Tenho medo de sofrer. Fiteira. Você bem sabe que Bruno... Bruno... Está abatida, Lucília. Não se sente bem? Agora estou melhor.
Apenas um pouco cansado. Você fica para jantar, Bruno? Não, não posso. Bem, eu volto logo, vou terminar umas cartas. Lucy. Lucília. Hã? Quer jogar uma partida? O jogo está ali, em cima da cadeira. Sabe quem me telefonou hoje? Olivinha. Como é que você adivinhou? Instinto feminino. Aposto que ela convidou você para ir à festa de hoje à noite. É, com você não se pode conversar. Naturalmente, eu recusei. Por quê? Não gosto de festa. Você sabe muito bem que eu não combino com aquela gente. Mas essa gente que você precisa conhecer faz parte da sua profissão de escritor. Sim, sim, você tem razão. Talvez até fosse bom, mas é mais forte que eu. Não vou com eles. Nem para me dar um prazer. Nem que ele pedisse. Não pensei que isso lhe interessasse tanto. Interessa, Bruno. Eu tenho a certeza de que você vai se divertir. É impossível. Bem, só se fosse para colher material. O que é que você está fazendo? Então está decidido. Você irá à festa. Não compreendo por que é que você insiste. Eu já disse que não quero. Você está curado, Bruno. Precisa se mexer, conhecer gente, viver a sua vida. Minha vida é junto de você, Lucília. Bruno, se um dia você não me amasse mais, você teria coragem de dizer a verdade e ir embora depois? Eu amarei sempre, Lucília. Mais cedo, mais tarde, tudo se acaba. Por que você há de querer ser diferente dos outros? Porque eu sou diferente. Seremos felizes. Nós seremos felizes. Agora vai embora que já é muito tarde. Quer me dar as gotas, por favor? Estão ali em cima da mesinha. Agora vai embora. Eu preciso ficar sozinha. Não, Bruno, por favor. Vai embora. Um, dois, três, quatro, Lucília. Cinco, seis, sete, oito, Lucília, eu. Nove, dez, um. Ah, é você? E quem é que você esperava que fosse? Rita Hayworth? Divertiu-se ontem? Foi interessante. E Olivinha? Não seja vulgar. Desculpe, pensei que você tivesse ido por isso. Posso levar o smoke? Por que não fazemos uma troca? Com o quê? Escolha o que quiser nesse quarto. Não sabia dessas suas ambições sociais. Faz parte da minha profissão. De escritor? Escrever não basta. É preciso frequentar a sociedade. De outra forma, a gente acaba sempre desconhecido e morto de fome. Isto. Tá. E Lucília? Lucília o quê? Desculpe, pensei que... Não penso em nada melhor. Foi Lucília que me forçou a ir à festa. Espere 2 segundos antes de sair. Trouxe calção? Trouxe.
foi que ele disse? Ninguém responde. Me ajude. Você não pode, Lucília. Mal se aguenta em pé. Se não quer me ajudar, eu faço sozinha. O que, é que você quer vestir? Qualquer coisa quente. Está tão frio. Pena, só nos conhecemos no fim da temporada. É verdade. E foi cacete este ano. Graças a Deus acabou. Mais 3 dias e depois partida. É pena. Mentiroso. Por quê? Porque se fosse verdade, você poderia ir conosco. Quando? Segunda. Estamos com 2 carros. Segunda não posso. Pronto? Pronto. Em São Paulo conheço um mundo de gente que poderia ser útil para você. Jornalistas, editores. Gente de cinema. Gente de cinema? É claro. Poderiam filmar o meu romance? Acho que sim. Então lhe mandarei o original na semana que vem. Como? Você não irá conosco? Segunda é cedo demais. Minha botou aqui. Bruno! Pensei que fosse Bruno. Está com o paletó dele. Aham, agora é meu. Bruno é como eu, tem a mania de dar presente. Mas não foi um presente, fizemos uma troca. Eu lhe dei meu smoking. Bruno está ficando grandinho. Você ia à casa dele? Ele saiu. Não, não. Estava dando passeio. Ia voltar para a pensão. Posso acompanhá-la? Pode. Elza está de malas prontas. Quando foi que vocês fizeram a troca? Minutos atrás. Mas se você quiser, eu devolvo. Não. Quando foi que ele pediu o smoking? Ontem de manhã. Bruno me disse que você o forçou a ir à festa. Claro. Eu forcei. Ontem à noite. Vou levar como recordação. Lembra-se de quando quis ir embora? E você ficou tão triste. Acho que desta vez vou chorar. Eu acabei ficando e você se vai. Chegará também o seu dia, Lucília. Quando chegar o meu dia, não será preciso fazer malas. Isso não vai? Acho que não cabe. Vamos ver. Pobre Flávio. A culpa é dele. Os doentes não deveriam se apaixonar. Mas eu também estava doente. Mas você... Você é daquelas que saram. Outra que se foi. Agora quem será o próximo? Nós não iremos mais. Vamos nos casar e morar aqui mesmo. Felicidades. Parabéns. Nós vamos para cima. Alguém quer condução? Eu. Adeus, Lucília. Adeus, mas nós ficamos. Acho que não sairei mais da minha toca. Preciso cicatrizar as lesões. Não é, doutor? Todos nós precisamos. Boa sorte, Flávio. Bem... Já que o trem provocou essa epidemia de despedidas, vamos até o fim. Quem mais vai? O senhor, Dr. Celso? Ou você, Bruno? Lucília. Não me toque. Você está emocionada, Lucília. Emocionada? Como o senhor escolhe bem as palavras? Emocionada só? Por que não diz que o pulso está acelerado, que as emoções me fazem mal, que eu preciso de repouso? Ela tem razão. Quem quer ir embora ainda? Lembre-se, doutor, que eu não preciso mais do senhor. Mas, Lucília, sim. Por isso, você tem que se decidir. Já decidi.
retorno. Você aqui? A estas horas? Pois é. Quis fazer uma surpresa. Você vai ficar? Não. Não, não, não. Hoje eu não posso. Está bem. Eu estou muito melhor agora. Estranho. Melhor. Bruno, eu queria explicar. Lucília, por favor, não vamos recomeçar. Não, não, não. Escute. Na estação, Elza me comoveu tanto. Você sabe, quando a gente tem febre todos os dias... Sim, sim, eu sei. Passou. Passou. Você quer chá? Hã? Não, quero trabalhar. Posso ficar olhando? Quem sabe eu sirvo de inspiração. É. Você acha que eu posso ajudar? Quem sabe. Onde é que você parou? Lucília, por favor. Às vezes parece boba. O que é que é? Nada. Tô alegre só. Andei passeando, sabe? Oh, é linda a florada ao entardecer. As pereiras parecem noivas. Sim, noivas. Fantasmas de noivas. Bruno, você nunca pensou nisso? Escrever sobre isso? Eu tenho a certeza de que poderia te ajudar. Você não acha? Sim, sim. Talvez. O que é que você tem? Nada! Estou exausto, nervoso, cansado, Lucília. Não posso pensar nisso, não tenho vontade de conversar. Comigo. Deixe de bobagens. Sim. Com a Livinha seria diferente. De novo? Sim, de novo. E eu não tenho motivos para isso. Você quem sabe? Bruno. Quer matar alguém? Não. O que devia morrer, já morreu. O que você quer dizer? Nosso amor e uma cabana. Você quer mais? Não. O que mais pode querer uma mulher nas minhas condições? Uma mulher que respira com pulmão só, que tem febre todas as tardes e tosse todas as noites. O que pode querer mais do que o amor apaixonado de um jovem escritor? Bem, bem, você está nervosa. A radiografia. A radiografia das mentiras, a radiografia das hipocrisias. O retrato da alma. E a sua alma? O que é que você me diz da sua alma? Você nunca se perguntou por que ainda está comigo? Vamos, fale. Por que ainda está comigo? Por hábito, por covardia, por interesse ou por piedade? O que é que você quer que eu diga? O que é que você quer que eu faça? Eu não tenho culpa de tudo isso. Não, não, você não tem culpa de nada. Para você está tudo muito bem. Eu, Olivinha, sua saúde e a minha doença. Você põe tudo dentro de um caldeirão, mexe bastante, o que é que tira? Uma vida cômoda, agradável, sem problemas para você. Mas para mim, o que é que tira? Chega, Lucília! A senhora com prazer. Meu amor. Vai embora, Bruno. Vai embora. Não quer ir? Então quem vai sou eu. Lucília! Lucília! Bruno.
quero que faça.